Olha, aqui na NT Expo, que é a grande feira das ferrovias, a gente encontra sempre produtos que nos dão muito, muito prazer de falar, né? Uma empresa brasileira que tem na sua origem a sustentabilidade, que são chamados dormentes de concreto. Ninguém melhor do que a Comprem, o Wilson Neto. É legal isso, né? Você faz parte de uma geração, uma empresa de 29 anos, e é muito legal, né? Produzir um produto sustentável. Ah, com certeza. Na minha família tem um background no dormente do concreto. O meu pai é diretor da Comprem, ele está nesse mercado há mais de 38 anos. Eu com 35, você consegue saber que eu cresci com o dormente de concreto envolvido na minha casa. E o dormente de concreto fez parte da nossa vida e hoje eu tenho o privilégio de fazer parte dessa grande empresa, que é líder no Brasil na fabricação de dormente de concreto. E estamos envolvidos em todos os grandes projetos no Brasil e, na América do Sul. Hoje, se a gente falar das ferrovias, muitas ou quase a maioria hoje já utilizam os dormentes de concreto. Sim, hoje nós temos vários estudos em relação ao dormente de concreto que comprovam a sua robustência. Hoje ele é um produto muito bem reconhecido no mercado por várias diferentes vantagens na via e nós temos o privilégio de fazer parte um pouquinho dessa história e da produção do sistema. Bom, a Comprem, além da Comprem, outras empresas que fazem parte do grupo que capilarizam o trabalho, né? Que isso é muito importante. Né? Ah, com certeza. Hoje nós aqui no Brasil nós temos uma estrutura muito boa no desenvolvimento das instalações da via, nos projetos e é muito, muito legal fazer parte de empresas, grupos muito bem especificados e qualificados no mercado que nos ajudam, nos dão desafios para trazer cada vez mais novos caminhos para o nosso Brasil, para o nosso futuro. Parabéns, viu, isso? Muito obrigado, viu? Muito obrigado, agradeço a todos pela oportunidade e chamamos todos para a próxima feira NT Expo visitar a gente aqui no estande da Comprem. Especial para o canal Band News, a gente continua, até já.